Nossa, ó. Olha, o ataque do peixe aí. Os dourados ficando loucos aí atrás da isca artificial. Tô usando uma isca relativamente pequena, só para chamar atenção. Daqui a pouco vão ter que mudar. E a dourado de novo, hein? Pessoal aqui não tem costume de usar iscas artificiais. Nós estamos usando só para comprovar que realmente a isca artificial é eficaz. Segundo ataque consecutivo. Estou usando uma isca redon, uma baby torpedo, uma isca de hélice, só para levantar o peixe. Cachorra, cardume de cachorro aqui bonito. Olha a cachorrona, pula que nem o dourado, vai. Ah, menina. É, pescaria do Pantanal tem surpresa mesmo. Dia 30 de abril, terça-feira à noite, a bordo do navio Calypso, nosso terceiro dia de pesca. Voltamos da pescaria de peixes de couro e já estamos se preparando para a pescaria de amanhã, ou seja, de quarta-feira, dia 1º de maio, onde tentaremos a pesca com iscas artificiais de dourados, cachoas, piraputangas ou pirapicanjuvas e até mesmo piranha. O pessoal aqui não tem o costume de pescar com iscas artificiais. E o nosso pescador convidado hoje, como vocês já conheceram em programas anteriores, o nosso guia profissional de pesca, o Bocão. Sim. Bocão, você estava comentando que você não acredita que pega em iscas artificiais. Ó, geralmente, entendeu? Quando você falou que a gente ia pescar dourado, entendeu? Eu separei umas tuvira, entendeu? Aí eu ia pegar uma isca branca. Porque a gente costuma sempre pescar dourado, entendeu? Porque dourado é com isso, entendeu? Mas geralmente usa mais isso. Então, falou de pescar artificial, eu nunca quis contrariar o senhor, entendeu? Mas eu falei, tudo bem, ele quer levar, vamos levar, né? Não, amanhã no barco não entra isca natural. Não entra no barco. Você faz o seguinte, você me mostra onde está o peixe e o resto deixa comigo. Eu vou provar para você que pega-se muito bem com iscas artificiais. Eu não pretendo pegar peixe grande. Se entrar, bem-vindo. Mas só para provar que pega. Porque é impossível, tanta água, tanto peixe esportivo como dourado, piranha que é esportivo, cachoas, piraputangas, piracajuvas, eu não vou pegar. Vocês aqui, eu até estava falando com um grupo de guias profissionais ali, estavam dando risada das iscas. Então, realmente tem gente quase não. Olha esse arsenal todo aqui, é bonito, entendeu? É maravilhoso. Mas realmente para nós aqui não tem muito fundamento, entendeu? Mas com certeza amanhã eu quero ver, entendeu? Me mostra o pesqueiro com o resto, deixa comigo. Então, okay. Amanhã cedo nós vamos pescar com iscas artificiais, mesmo contrariando o pessoal aqui que não é acostumado a usar iscas artificiais. Eles conhecem muito a colher e também pescam curricando, erroneamente, porque a colher não é para curricar, é arremessar e recolher. Então eu trouxe várias iscas, separamos algumas que nós vamos usar. Iscas da Cotton Cordel, iscas da Bomber, Longueuil 15, 16, iscas de hélice e iscas menores, para peixes menores. Também trouxemos as iscas Nacional, Moro e Deconto. Material que nós trouxemos, o mesmo material que eu uso para pescar robalos. Se entrar um dourado grande estouraria, sorte dele.
Mas com certeza a gente consegue trazer, porque aqui não tem dourados enormes. Qual que é a média dos dourados? A medida do dourado aqui, a princípio, é 55 centímetros. Dá quanto mais ou menos o peso? Dá a base de uns 3,5 kg, 4 tranquilo. Quilos. Ó, com esse materialzinho aqui, nós estamos acostumados a pescar robalo. E eu estou aqui com uma linha. Aí, você, que você acha? O senhor vê essa linha aqui para nós, entendeu? É uma linha um pouco fraca. Nós estamos acostumados a trabalhar com linha 50, nossa, entendeu? 45, 60. Você acha fina? Nossa, um pouco fina. Mas não se preocupe. Inclusive, você vai usar algumas varas minhas. Ó, eu tenho vara aqui de 20 libras, como essa. Eu tenho vara de 17 libras. Mas a linha que nós vamos usar, apesar de ser fina, uma linha 0,37, é extremamente resistente. O senhor garante, então? É uma linha da Plaud, FX, da fábrica Sanyo. Então, com essa linha, você não se preocupe. Eu pode pescar tranquilo. Pode pescar tranquilo. Até tem uns empatezinhos aqui que eu já usei em pescaria anterior, lá em Itaibaté, na Argentina, prontinho para pescar. E essa vara, você garante? Porque a vara que costumo usar aqui é a vara de 50 libras, mais ou menos. Não precisa nada disso. Não precisa nada disso. Talvez até a gente leve uma vara mais pesada para essas iscas mais pesadas por causa do casting, para não quebrar a vara. Ah, tá. Mas não há necessidade. Inclusive, na próxima pescaria que nós viermos aqui, nós vamos tentar pegar pintados e cacharas na isca artificial. Você acredita que pega? Eu já vi muito isso, entendeu? Mais programa, mas realmente não tive oportunidade de presenciar ainda. Mas gostaria muito de presenciar para ver que funciona verdadeiramente. Como eu estou duvidando que vai funcionar amanhã. Mas nós vamos voltar um dia aqui para fazer o programa do pintado. Então amanhã vai ser a pescaria dos dourados, cachorras, piraputangas e também as piranhas centrais. Com certeza. Mais um detalhe. Amanhã de manhã você providencie um óculos. Ah, é? Um óculos protetor, pode ser de sol normal ou polarizado, como esse da Excalibur. Então, se você for pescar com iscas artificiais, qualquer tipo de pesca, gente, proteja a sua vista. A gente sempre está enfatizando isso. Por quê? Não é por causa do sol. Também vai te proteger contra os raios ultravioleta. Mas porventura, você está pescando, escapa a isca ou o anzol do peixe, ou é um enrosco normal, se vier no teu olho, o que vai acontecer? Você vai ficar cego. Então a gente aconselha que você tenha um óculos polarizado. De preferência, compre dessa marca, que é importado pela empresa Flagship, a marca Excalibur. Ok? Então vamos ajeitar as coisas. Arrumar, pode então cancelar as iscas, já pode dar para. Pode cancelar? Então. Pode cancelar? Porque eu separei lá uma estuvira bonita, grande, viçosa. Geralmente não pescar lá. Então não precisa. Não precisa. Então, aqui nós já estamos armados. E vamos levar só essas varas aqui. A vara mais pesada que eu vou levar é uma de 30 libras. E é o suficiente. Mas eu acho que nem vamos usar, porque ele é muito pesado. Então vou garantir o seguinte: eu vou levar o senhor, então, o peixe e o senhor. Eu garanto a pescaria. Então. Tá ok? Ok, senhor Ronaldo. Estamos no Rio São Lourenço, também conhecido como Rio Cuiabá, no Pantanal Mato Grossense. E hoje a pescaria vai ser com iscas artificiais. Começamos a pescaria corricando contra o rio. Depois que nós acharmos o peixe, nós vamos começar a arremessar. Estamos usando como iscas meia água no currículo. E pretendo também usar iscas de hélice para levantar o peixe no caso da pesca de arremesso. Então toda vez que você for corricar, procure corricar contra a correnteza. Por quê? Se a tua isca eventualmente enroscar, só larga o barco e vai ao local onde a isca enroscou. Não é simplesmente largar a isca, é necessário também dar toques de ponta de vara. Como vocês podem ver ali, ó, o pessoal nativo aqui da região pescando isca. É chamboré que se chama, né? Chiboré. Eles pescam com um sistema de espera, com capinzinho, e o peixe é vegetariano, esse chamboré. O pessoal aqui não acredita muito nas iscas artificiais. Então nós estamos fazendo um programa para provar que pega-se muito bem com iscas artificiais. E também existe controvérsias aqui no Pantanal. Alguns fiscais do IBAMA ou da Polícia Florestal, mal informados, eles recriminam e falam que é proibido pescar com iscas artificiais. Só que, mas é ignorância desse fiscal do IBAMA, porque não sabe das leis.
A pesca com iscas artificiais, além de tudo, é uma pesca ecológica. Machuca menos o peixe. Apesar de ter garateias, machuca menos o peixe. E tem gente aqui também do Ibama que é contra o pesque e solte. Diz que se soltar o peixe, a piranha vai comer. Depende do jeito de soltar e como soltar. Se é contra o pesque e solte, por que nós temos que soltar o peixe abaixo da medida? Tem que pensar nisso, né? Mas vamos para a pescaria, vamos parar de papo aí, né? Aqui. Aê! Tá ali o bicho, ó. Com a isca nacional. Confirmou? Tá aqui, ó, na parada, hein? Olha o dourado. Não, cachorra? Ah, vamos ver se tá o cardume da cachorra. Desliga lá. Se tiver aqui, essa é a cachorra. Tem que ter cuidado com esse peixe, hein? Vamos ver se eu pego a irmã dela. Vamos ver lá. Cachorra. Tá mais no fundo, né? Coloquei uma isca FLM 90 do Deconto, nacional também pega bem. E entrou uma cachorra. Dourado cachorra. É gostoso de pegar esse bicho também, né? É, pega bem, entendeu? Mas não é muito bom de comer, não, né? Não, pra comer a gente aqui quase não se usa aí. Diz que tem um tipo de um verme, né? Isso, parece um cachorro, por isso que ela tem o nome de cachorra. Olha os dentes dela aqui. Duas presas, super afiadas. E ela chega a ficar grande, né? Chega, fica grande. Isso aqui é filhote ainda. Quantos quilos que chega uma cachorra? Chega mais de 6 quilos, chega mais ou menos. Olha só aqui. Olha só. Levar uma mordida disso não deve ser bom, não, né? Mostra lá pro pessoal que não conhece a cachorra. Os dentes dela vai aqui, ó. Aqui em cima. Entra no maxilar superior, né? Vai aqui, ó. Quando é maior, ela entra. Passa. Sai pra fora. Sai pra fora. Nossa. Porque ela é pequena ainda, não ultrapassou a medida ainda. Olha só. Ó o perigo, ó o perigo. Como que ela tá? Tá. Ok. Vamos soltar. Vou começar pescando com uma isca Pencil Pop. Depois eu vou mudar para uma isca Baby Torpedo. Vamos ver qual vai ser mais eficaz. Mantém-se uma distância de 20, 30 metros do barranco e vem trabalhando. Por que manter essa distância? Porque o dourado é um peixe rápido, para ele poder vir atrás da isca. Se ficar muito perto, ele dá um ataque só e não vem mais atrás. Ele vem em embarcação e foge. Olha o dourado, joga em cima lá, joga em cima, bocão. Bateu, joga em cima. É a mesma pesca do cunaré, só que nós estamos na correnteza. Poderíamos pescar apoitado, mas nós estamos preferindo rodar e arremessando. Barco à deriva. Ali vai sair um caboclo, olha lá. É, douradinho, mostra para o nosso telespectador o que é o dourado, a violência que esse bicho bate. E com isca pequena. Tá lá. Vai. Outra vez, joga lá, boca. Aí, vem trabalhando com o cacete agora. Cardume de dourada. Veio duas vezes atrás e não entrou. Que beleza. Então nós temos que voltar lá do pau pra baixo. Olha lá, fica aqui, bicho. É dourado. Quem disse que não pega dourado aqui no... Não, é só tirar pro tanga. Olha aqui, tá aqui o bicho. Ah, que espetáculo, dourado. Na isca artificial. Douradinho pequeno. É isso aí, bocão. Provado? Nem que escape agora, gente. Tá aqui, ó. Documentado. Ei, coisa bonita. Douradinho pequeno na isca artificial. Vai lá. Eu tô trabalhando com a isca da Redon, a Baby Torpedo, no Pantanal, relativamente pequena. Nem que escape. Tá aqui o menino. E nós perdemos o alicate, bocão, na pesca do... Agora faz falta. Tá aqui o bicho. Eu acho que é dourado mesmo. Olha, pegou por fora. Se eu aumentar a isca, vai aumentar o tamanho do bicho também. Pegando bem na isca prateada. Não quero... Olha, dourado pequeno. Meu primeiro peixe com isca artificial aqui no Pantanal.